e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo e a intercessão da nossa padroeira, Senhora da Assunção, estejam convosco. Pois hoje é um dia, pode-se dizer mesmo assim, da nossa paróquia, não só porque celebramos Nossa Senhora da Assunção, ela que é também nossa padroeira aqui desta paróquia de Espinhel, mas também porque hoje temos novidades. E, aliás, começava por perguntar desde já e em primeiro lugar aos pais que nome é que dão às crianças? Lia. Lia. Joel. O que é que pedis à Igreja de Deus para a Lia e para o Joel? Podem falar mais alto, não importa. Ao pedir o batismo para as vossas crianças, tendes consciência do compromisso que assumis de as educar na fé cristã? Que elas aprendam convosco a amar o Senhor e o próximo, observando a lei de Deus, como Cristo nos ensinou. E vós, padrinhos, estáis também dispostos a ajudar os pais destas crianças no cumprimento do seu dever? Sim. É com alegria que a comunidade cristã recebe estas vossas crianças, em nome dessa mesma comunidade, eu irei, desde já, assinalar cada uma delas com o sinal da cruz, e depois de mim, vós também podereis fazer o mesmo, enquanto, com o coro, vamos pedir perdão pelas vezes em que nos esquecemos da cruz.
Deus eterno e omnipotente, que elevastes à glória do céu em corpo e alma a Imaculada Virgem Maria, concedei-nos a graça de aspirarmos sempre às coisas do alto, para merecermos alcançar e participar da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do Apocalipse de São Paulo. De São João, São João. O templo de Deus abriu-se no céu e a Arca da Aliança foi vista no seu templo. Apareceu no céu um sinal grandioso, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 2 estrelas na cabeça. Estava para ser mãe, e gritava com as dores e ânsias da maternidade. E apareceu no céu outro sinal. Um enorme dragão, borra-fogo, com 7 cabeças, 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. A cauda arrastava 1/3 das estrelas do céu e lançou-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para ser mãe, para devorar o filho logo que nascesse. Ela teve um filho varão, e há de reger todas as nações com cetro de ferro. O filho foi levado para junto de Deus e do seu trono, e a mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe tinha preparado um lugar. E ouvi uma voz poderosa que clamava no céu: agora chegou a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus e o domínio do seu ungido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A vossa direita.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos, como primícias dos que morreram. Uma vez que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque do mesmo modo que em Adão todos morreram, assim também em Cristo serão todos restituídos à vida. Cada qual, porém, na sua ordem. Primeiro, Cristo como primícia. A seguir, os que pertencem a Cristo por ocasião da sua vinda. Depois será o fim, quando Cristo entregar o reino a Deus, seu Pai, depois de ter aniquilado toda a soberania, autoridade e poder. É necessário que ele reine, até que tenha posto todos os inimigos debaixo dos seus pés. E o último inimigo a ser aniquilado é a morte, porque Deus tudo colocou debaixo dos seus pés. Mas quando se diz que tudo está submetido, é claro que se exceto aquele que lhe submeteu todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Apressadamente para a montanha, em direção a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino exultou-lhe no seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Na verdade, logo que chegou aos meus ouvidos a voz da tua saudação, o menino exultou de alegria no meu seio. Bem-aventurada aquela que acreditou no cumprimento de tudo quanto lhe foi dito da parte do Senhor. Maria disse então: A minha alma glorifica ao Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Derrubou os poderosos de seus tronos e exaltou os humildes. Aos famintos encheu de bens e ao rico despediu de mãos vazias. Acolheu a Israel, seu servo, lembrando a sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, a Abraão e à sua descendência para sempre. Maria ficou junto de Isabel cerca de 3 meses e depois regressou à sua casa. Palavra da salvação. Glória a Deus. Thank you.
Então, mais uma vez, e para todos, sejam bem-vindos. Uma saudação para aqueles que estão aqui a celebrar a festa da nossa padroeira, que somos todos. Uma saudação para aqueles que vão batizar. Uma saudação também para aqueles que hoje comemoram as suas bodas de prata. E uma saudação também para o coro, desta vez um pouquinho mais fornecido e com outros instrumentos musicais a dar alta beleza. E também uma saudação para todos aqueles que nos acompanham através da internet, uma vez que estamos a transmitir em direto através do Facebook, onde, aliás, há de facto até inclusivamente alguns comentários que eu acho interessantes. A senhora que foi ler a primeira leitura é a Dona Fátima. A senhora que vai rezar a Barro, o terço a Barro. Não há segredos, querida. Não há segredos. Pronto, depois tem aqui, de facto, um bom feriado, um belo grupo coral, não é? Bem-ajas a todos, diz lá, mas aqui é São Melo. Tenho a impressão que é dos lados dois da Rebeca, mas que não está lá a viver. Então, mais uma vez, para todos, sejam bem-vindos. Eu não queria, de facto, estar a demorar muito, porque, como já estás a dar conta, temos a procissão a seguir, tenho batismos para fazer, temos votos de casamento para renovar, temos, de facto, homilia para fazer e, portanto, tudo isto faz com que uma pessoa fique um tanto ou quanto inibida e já não diz aquilo que deve dizer. De qualquer modo, aquilo que eu gostava de sublinhar é o facto de estarmos hoje a celebrar uma grande festa. A festa de católicos e de ortodoxos. Hoje, nós, católicos, celebramos a festa da Assunção. Os ortodoxos, confesso que não sei se é hoje, penso até que não. Os ortodoxos, para esta festa, não lhe dão o nome de Senhora da Assunção, mas dão-lhe o nome de Dormição. Isto é, quer uns dando o nome de Dormição, quer outros, como é o nosso caso, dando o nome de Assunção, vai tudo dar ao mesmo. Isto porque Maria, a mãe de Jesus, não morreu, dormiu. E porque não morreu, não foi sepultada, ela teve uma forma especial de ressurreição. Ela teve a assunção ao céu. Sabem a diferença entre assunção e ascensão? Quer uma coisa, quer outra, é subida. Só que é uma subida diferente. Jesus sobe ao céu por mérito próprio. Não precisa de ajuda. É Deus. Sobe sozinho. Ascensão. Maria, apesar de ser a mãe do Filho de Deus, não deixa de ser mãe e não deixa de ser também criatura. E por isso ela, para subir ao céu, a solução é com a ajuda de Deus e dos anjos. É esta a noção, a concepção, a perspectiva que nos leva hoje a estar aqui. Se quiserem, dita de outra maneira, hoje celebramos, não só, como vimos no Evangelho, Nossa Senhora a mostrar os caminhos da terra ao filho, que ela trazia na barriga, e mostrou os caminhos da terra, na Assunção é o filho que mostra à mãe os caminhos do céu. Ou seja, nós estamos aqui hoje para a lembrar, para ter com ela esta troca de carinho, porque de carinho se trata. Estamos aqui porque acreditamos que, de facto, como dizem os nossos irmãos ortodoxos, ela não morreu. Ela dormiu. E é interessante, já tive a ocasião aqui de vos dizer, quem vai à Terra Santa, uma das coisas que nós visitamos é precisamente a Igreja da Dormição. E é interessante porque nós descemos umas escadas um bocadinho até íngremes e encontramos no átrio principal da Igreja Nossa Senhora em cima de uma estrutura de pedra, como se estivesse a dormir.
ao fim de conta, para vós que sois das Irmandades, a essa, todos nós sabemos o que é a essa, aquele objeto onde se coloca a urna em cima, essa essa lá é a tal estrutura de pedra e depois tem a representar, digamos, o leito, a cama, tem de facto Nossa Senhora a dormir. E é precisamente esta mulher que não morre, que sobe ao céu, que ajuda aquela que estava na mesma circunstância que ela estava. Ambas estão grávidas. Quem vai à cidade que fica na serra, como aqui se fala, hoje nós sabemos que é Aikaran, o nome da cidade, encontramos duas estátuas, duas mulheres grávidas, uma que é Maria, representando Maria, e outra que representa Isabel. Uma que está grávida de Jesus, que é o caso de Maria, outra que está grávida de João Batista. E estão ambas a olhar uma para a outra, ambas grávidas. E nesse mesmo wall encontramos lápides com a oração que Maria disse, o Magnificat, em diversas línguas, em muitas línguas, em mais de 100 línguas. E portanto, hoje estamos aqui precisamente para homenagear esta mulher. Eu ontem, inocente, desculpem lá, inocente, metam aspas, ainda assim, deixa-me ir à internet para saber quantos nomes é que Nossa Senhora tem. E então fui ao Google, ao motor de busca, e escrevi lá: Invocações de Maria, Mãe de Jesus. Pois sim, aquilo eram conhecidas, são mais de 1000. E eu gostava com a ideia de vos dizer algumas delas, fiquei logo desarmado, porque nunca mais saímos aqui. E de facto, esta mulher, até basta olhar para a nossa paróquia: é o Senhor da Piedade, é o Senhor da Conceição, é padroeira como o Senhor da Assunção. Hoje vou ter a festa da Senhora do Amparo, é a festa da Senhora do Recolhimento, é a festa da Senhora da Ajuda, do Remédio, dos Aflitos, dos Amos, dos Mares, dos Navegantes, é a Senhora da Grécia, que queria saber quando lá fui. E é esta mulher tão especial que, por isso, às vezes, nós até cometemos alguns exageros. E um dos exageros que nós cometemos é rezar a Nossa Senhora e não por Nossa Senhora. Eu faço isso também. Aí vamos rezar a Nossa Senhora ao terço. E às vezes reza tão depressa que nem sabe o que está a dizer. Eu até digo mais. Às vezes, se calhar, mais valia rezar devagarinho um mistério do que um terço com a velocidade que a gente obedece. Porque ao rezarmos devagarinho, Ave, saudação, que até se fazia aos imperadores. Ave, César. Ave, Maria. Tu és cheia de graça, cheia do amor de Deus. Bendita és tu entre as mulheres. Bendito é o fruto do teu ventre, que é Jesus. E é esta mulher que às vezes nós nos deixamos levar pela emoção. Porque afinal de contas, mãe é mãe. É aquela que abre a janela quando às vezes a porta se fecha. Para lhe rezar como nós dizemos, impropriamente. Impropriamente. Nós não rezamos a Nossa Senhora. Nós rezamos com Nossa Senhora. E como é que ela reza? Ao lado de... Ela está ali a interceder por nós. Está ali lado a lado. Estamos a rezar com ela. Ela não está à frente nem atrás. Está ao nosso lado. E por isso é que nós estamos a rezar por ela, para que ela lembre ao filho outros filhos, que somos nós. Mas, como eu digo muitas vezes também a este propósito, não estamos só aqui a rezar com ela. Devemos rezar como ela. E como é que ela rezava? Guardando no seu coração todas as palavras que ele dizia. Meus amigos, eu penso que a nossa homenagem neste dia a esta nossa padroeira, que tem tantos nomes, mas que é só uma. Eu digo às vezes isto porque, de facto, às vezes ficamos, algumas pessoas ficam muito aborrecidas porque se fala em Nossa Senhora e não se diz a invocação. Ela não precisa. É só uma. É a Mãe de Deus e mais nenhuma. É a Mãe de Deus e Mãe dos homens. Vamos pedir-lhe que ela nos ajude a tomar consciência dos filhos que nem sempre somos bons como devemos ser, que somos nós.
que nos ajude a tomar consciência da nossa oração, que às vezes é feita de uma maneira precipitada, que às vezes é feita de uma maneira imprópria, que às vezes é feita de uma maneira absoluta, esquecendo o filho de quem ela foi mãe. De quem ela foi mãe e filha do próprio filho, como dizia Dante Alighieri. Vamos pedir à Mãe do Céu, à Senhora da Assunção, à Imaculada Conceição, à Senhora da Piedade, um par dos outros milagres e o que quer que seja, para que, de facto, lembre ao filho estes filhos, para que sejamos mais seguidores do fruto do seu ventre, Jesus. Eu pedia que viessem para aqui os casais que comemoram as botas de prata. Esposos caríssimos, eu não sei o nome de todos e por isso é melhor dizer para eu não me enganar. Mária, Isabel, Jorge, Cristina. Viestes à casa da Igreja para que o vosso propósito de reafirmar as vossas promessas matrimoniais seja firmado com o sagrado selo de Deus perante o ministro da Igreja e na presença da comunidade cristã. Cristo vai abençoar, vai continuar a abençoar o vosso amor conjugal. Ele que já vos consagrou pelo batismo e pelo matrimónio, vai agora dotar-vos e fortalecer-vos com a graça especial da sua bênção, para que possais continuar unidos por Deus em matrimónio. Pergunto, Ademar e Isabel, Jorge Cristina. E Cristina, peço desculpa. É de vossa livre vontade e de todo o coração que pretendeis continuar unidos um ao outro no sacramento do matrimónio? Sim. Vós que seguis o caminho do matrimónio há 25 anos, continuais decididos a amar-vos e a respeitar-vos ao longo de toda a vossa vida, na saúde e na doença? Uma vez que é vosso propósito continuar unidos por Deus em matrimónio, uni as mãos direitas, como já estão, e manifestai o vosso consentimento na presença de Deus e da sua Igreja. Eu, Ademar, continuo a ser como minha esposa, e prometo sempre fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu peço desculpa, Ademar, mas eu vou pedir que repita e de forma a que eles ouçam. Mais alto? Sim. E o Ademar continua a receber por minha esposa e prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Isabel, continuo a receber do meu marido e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Jorge, continuo a receber por minha esposa e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu continuo a receber-te por meu marido e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Confirmo, Senhor, benignamente o consentimento que manifestastes perante a sua Igreja e, se digno enriquecer-vos com a sua bênção, continuai unidos por Deus em matrimónio. Eu vos abençoo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Temos alianças, não temos? Sim, eu peço que quem assim... Este é o vosso filho, não é? Sim. Aqui já nem pergunto, porque já sei que é. Podem deixar aí para fazer a bênção. Abençoai, Senhora, estas alianças que em vosso nome abençoamos, que estes casais que as vão usar permaneçam fiéis um ao outro, vivendo na paz da mútua caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vocês sentem. Ademar, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cristina, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui está. Jorge, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode ir para o vosso lugar. E nós agora, tenham paciência, vamos ficar de pé, está bem? Nós agora vamos apresentar ao Senhor as nossas intenções. Ai, desculpem, tenham paciência. Eu até me esqueci. Acho que fica bem um beijinho. É. E é, de facto, dizia eu, com confiança, que nós vamos, com confiança da Mãe de Deus, que vai pedir ao Filho, por estes filhos, por nós todos que aqui estamos, que nós agora vamos apresentar ao Senhor as nossas intenções e os nossos pedidos, e a cada pedido que agora for feito, nós vamos responder assim: interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Faz nascer em Cristo, para que tenha a alegria de gerar seus sempre novos filhos e de os ver alcançar o reino eterno. Oremos pela intercessão da Virgem Maria. Interceda por nós, Virgem cheia de graça. Pelos discípulos de Jesus, para que sejam fiéis à palavra do Evangelho. E desejem com ardor alcançar os bens do céu. Interceda por nós, ó Virgem Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Então, ainda mais, não? Ah, a trupa de tudo. Pelos chefes do Estado e seus governos, para que exerçam o poder como um serviço. E não se deixem vencer pelo desânimo. Interceda por nós, ó Virgem Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Pelos que sofrem humilhações e passam fome, para que o Senhor os encha de bens, os conforte e lhes dê o desejo da santidade. Interceda por nós, ó Virgem Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Por todas as mães, pelos doentes e sem abrigo, para que encontrem em Cristo a sua esperança e em Maria Santíssima a sua advogada. Interceda por nós, a Virgem Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que Deus nos dê a graça da humildade e imitação da vida simples da Virgem Maria. Interceda por nós, a Virgem Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Eu peço também por estas crianças, Lia e Joel, não é assim? Desculpem. Que vão ser batizadas, para que possam ser testemunhas do vosso Evangelho. Oremos ao Senhor. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça.
provaias pela santidade de vida às alegrias eternas, oremos ao Senhor. Que os pais sejam pais na fé também, que os padrinhos não sejam apenas para o fularem, mas por vossa graça sejam exemplo claro de fé para estas crianças, oremos ao Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Senhora da Piedade, rogai por nós. Senhora da Conceição, rogai por nós. Senhora da Assunção, nossa padroeira, rogai por nós. Senhora do Amparo, rogai por nós. Senhora das Dores, rogai por nós. Senhora dos Milagres, rogai por nós. Senhora do Acolhimento, rogai por nós. Senhora de Fátima, rogai por nós. São José Operário, rogai por nós. Santo André, para dar aos homens cativos do pecado a liberdade aos vossos filhos, humildemente imploramos a vossa misericórdia para estas crianças, que Lia e Joel, que vão ser batizadas pela morte e a ressurreição de Cristo, arrancai-as do poder do mal, e como hão de experimentar as soluções do mundo e lutar contra o mal, fortalecei-as com a graça do vosso Filho e guardai-as continuamente na sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós te ungimos com óleo da salvação para que Jesus Cristo seja a tua força. Amém. Ó Deus, Pai Santo, pelo vosso invisível poder realizais uma obra admirável mediante os sacramentos. De muitos modos preparaste a água para manifestar a graça do batismo. Olhai, Pai Santo, para a vossa Igreja e dignai-vos abrir a fonte do batismo. Receba esta água, pelo Espírito Santo, a graça do vosso Filho Jesus Cristo, para que estas crianças, Joel e Lia, sejam elevadas à vossa dignidade e sejam homens e mulheres novos. Sobre esta água, Senhor, deixa para o vosso Filho a virtude do Espírito Santo, para que todos com Jesus Cristo possam ressuscitar para a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caríssimos pais e padrinhos, estas crianças que vós apresentais ao batismo irão receber uma vida nova. E também renascer, estava eu a dizer, pela água e pelo Espírito Santo. Procurai com todo o empenho, educar estas crianças na fé, para que sejam defendidas de contágios do pecado. Se vós, pais e padrinhos, se estáis dispostos a ajudar nesta responsabilidade, lembrando também o vosso próprio batismo, renunciai ao pecado e professai a vossa fé em Jesus Cristo, que é a fé na Igreja na qual estas crianças vão ser batizadas. E por isso eu pergunto já, e neste momento, só para vocês, pais e padrinhos, renunciais ao pecado
para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Sim. Sim? Sim, renunciamos. Renunciais às seduções do mal para que o pecado vos não escravize? Sim, renunciamos. Renunciais ao mal que faz parte também da nossa natureza humana? Sim, renunciamos. Eu peço que deem-me ajuda. Acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do Céu e da Terra? Sim, creio. Acreditais em Jesus Cristo, Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria, padeceu, morreu, ressuscitou e está agora junto de Deus porque é Deus? Sim, creio. Acreditais no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, creio. Esta é a nossa fé. Esta é a fé da Igreja na qual as crianças agora vão ser batizadas. Eu peço que se aproximem. Vocês não têm, A conchinha. A conchinha. Se tiverem a conchinha, pode fazer agora. Martim. Martim. Lia, não é? Lia, eu te batizo. Eu te batizo em nome do Pai. E do Filho. E do Espírito Santo. Amém. Filho e do Espírito Santo. Como é que uma bossa começou a querer arrancar? Vá lá. E vai ser também outro castigo, porque vou de facto agora fazer a unção com óleo do Crisma e vamos ver. A vós, Deus Todo-Poderoso, que vos libertou do pecado e vos regenerou pela água e pelo Espírito Santo, agora vos possa ungir com o Crisma da Salvação, para que reunidos ao seu povo, permaneçais eternamente membro de Cristo, sacerdote, profeta e rei. Peço que coloquem, apesar de dizer, sim, talvez a toalha sobre os ombros, eventualmente, para reforçar a brancura. Agora sois novas criaturas e estáis revestidos de Cristo. Esta veste branca seja para vós símbolo de graça. Ajudados pela palavra e pelo exemplo de todos, conservai-a sempre imaculada até à vida eterna. Amém. Eu peço que tragam a vela, que é o a trazer. Recebe a luz de Cristo. Recebe a luz de Cristo. E podem pegar cada família, quase os quatro ou cinco, podem pegar a mesma vela. A vós se confia o encargo de velar por esta luz, para que estas crianças, iluminadas por Cristo, vivam sempre como filhos e filhas da luz, perseverem na fé e, quando o Senhor vier, possam ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Amém. Pronto, podem apagar e sentar-vos um bocadinho agora, está bem? E nós vamos fazer a recolha das ofertas, está bem? Pode ser? Thank you.
Pai, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Suba até vós, Senhor, a nossa humilde oferta e pela intercessão da Santíssima Virgem Maria, levada ao céu, fazei que os nossos corações, inflamados na caridade, se dirijam continuamente para vós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em ti. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus amigo, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na Assunção da Virgem Santa Maria. Hoje a Virgem Mãe de Deus foi elevada à glória do céu. Ela é a aurora e a imagem da Igreja triunfante. Ela é o sinal de consolação e esperança para o vosso povo peregrino. Vós não quisestes que sofresse a corrupção do túmulo, aquela que gerou e deu à luz o autor da vida, vosso Filho feito homem. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória e dizemos cantando numa só voz. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério admirável da nossa fé. Nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste a vossa presença para vos servir nesta Eucaristia.
Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos desta igreja que está aqui, de toda a igreja que está espalhada pelo mundo inteiro, de todos aqueles que também estão na nossa companhia e que nos seguem em direto ou que nos vão ver mais tarde em diferido. Tende misericórdia de todos nós, desta igreja santa e pecadora, desta igreja tornai-a mais perfeita na criada em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António Moiteiro, Bispo de Aveiro, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também, Senhor, daqueles que nos deixaram há poucos dias, há poucas semanas, meses ou anos. Acolhei-os a todos, na luz da vossa presença. Tende misericórdia também de cada um de nós que aqui está, do Joel e da Lia, que foram há pouco batizados. Tende misericórdia de todos nós que estamos aqui, de quem gostaria de estar aqui e não pôde vir, e daqueles que, se calhar, podendo vir, não quiseram fazer também. Tende misericórdia de nós todos e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora da Assunção, Nossa Padroeira, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. E quiseste abençoar a família por eles formada, humildemente vos suplicamos por estes vossos servos que hoje celebram as suas bodas de prata matrimoniais. Deixa, Senhor, sobre estas esposas, Isabel e Cristina, e respectivos maridos, Ademar e Jorge, a abundância das vossas bênçãos e a virtude do Espírito Santo inflame os seus corações para que no dom recíproco do seu amor possam visibilizar um pouco do muito amor que Deus tem por nós. Eles vos louvem, Senhor, na alegria, vos procurem na tristeza, no trabalho sintam a vossa ajuda e nas dificuldades a vossa consolação. Rezem na Assembleia Cristã e sejam vossas testemunhas no mundo e depois de uma vida longa e feliz em que possam ver os filhos e os filhos dos seus filhos, alcancem com todos estes seus amigos a felicidade do reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dá-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos da paz de Cristo. Pode lá, vamos lá. E para si que está aí desse lado, hoje nesta Eucaristia um bocadinho cheia, também queremos desejar para si e através de si para todos os seus, a paz de Cristo esteja consigo, que Maria, a Senhora da Assunção, habite nas vossas casas. Yeah.
aqui algum ministro da comunhão credenciado? E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis o Filho de Maria, Senhora da Assunção, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Thank you.
Senhor, que nos alimentaste com o pão do céu, concedei-nos por intercessão da Virgem Santa Maria elevada ao céu, a graça de chegarmos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pois são, os avisos são muito poucos para vos dizer que já neste domingo e no próximo, as missas são aquelas que são habituais. 9 horas aqui, 10:15 em Óis da Ribeira e 11:30 em Trabaçu. Dizer também que os de Paradela que aqui estão só terão missa no primeiro sábado de setembro, que é, penso que é o dia 7. Primeiro sábado, que é no dia, João, vocês têm lá qualquer coisa, não é? Não é nesse dia, é no outro também. O aniversário que estava eu a pensar. Pronto, nós agora vamos. Eu pedia depois a vocês que os dos batismos que viessem cá por causa das assinaturas. Entretanto, se calhar tem todo o sentido que, de uma maneira o mais respeitosa possível, graças a Deus que somos muitos, mas também quando somos muitos, às vezes também fazemos muito barulho. E portanto, peço que tenham em conta isso. Eu pedia que, quando o coro começar a cantar, que a Irmandade fosse gradualmente saindo e que se fosse formando para que não pudéssemos demorar muito tempo, está bem? Pois, é tal coisa. Estou-me aqui a avisar que da saída do ar, não é? Ouçam, estão alguns carros à saída normal da procissão no adro. E estamos aqui a pedir para que, por favor, quem estacionou lá, nem que excepcionalmente estacionem aqui naquela entrada que dá aqui para o adro, para que a procissão possa sair. O Senhor esteja convosco. Antes que me esqueçam e sem desprimor para os outros cantores e outros instrumentistas, parabéns pela flauta, dá outro sabor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para vós que estáis aqui e para aqueles que estão longe e que se ficaram perto de nós através das tecnologias, ide em paz, que o Senhor e a Senhora nos acompanhem. Graças a Deus.
agora e depois põe-se outras duas. Está bem? Não, não. As mais pequenas é à frente ou é à frente? À frente. Quê? Sapatos de pano. Thank you.
Siga da frente, siga até para perto do passo. Está cheio de flor. Os capos são bem gravinhos. Neste segundo mistério, vamos ter presente, como eu dizia há pouco, aqueles que passam mais dificuldades, sobretudo em termos de doença. Aqueles que estão hospitalizados, ou mesmo em casa, e que, cujas melhoras não são aquelas que, de facto, eles escolhiam. Vamos ter os presentes, através da Mãe de Deus, para que interceda por eles junto do Filho. Pai Nosso. O Pai Nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, por recorrermos a vós.
vais para a sombra. Por a sombra só se for ao par. Ah, Fernando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Assunção, nossa padroeira. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Por todos aqueles que são nossos familiares e que o Senhor já chamou, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Salve, ó Virgem Maria, Santa Mãe do Rei, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Salve, ó Virgem Maria, Santa
peço às irmandades que não entrem na igreja, mas que fiquem no átrio à espera do andor, e faremos à porta da igreja o encerramento desta nossa procissão. Repito, peço que a irmandade não entre na igreja, mas que aguarde no átrio que o andor se aproxime da mesma porta principal. E vamos a caminho já da nossa igreja. Vamos pedir ao Senhor. Junto à porta, se calhar, que virem o andor precisamente ao contrário. E é assim, diante desta imagem da Senhora da Assunção, daqui da nossa paróquia, é assim, cara a cara, que nós vamos lembrar tudo aquilo que queremos recordar ao Senhor. Problemas de saúde, problemas económicos, problemas familiares, conjugais, filiais, vida que nem sempre é, laboralmente falando, aquilo que se calhar estaríamos à espera. Vamos pedir ao Senhor, através da Senhora, vamos pedir ao Filho, através da Mãe, para que nos dê o discernimento de perceber qual é o projeto que o Filho tem para nós e que às vezes nos ensine a saber rezar, não a pedir aquilo que a gente está à espera e que pensamos que é o melhor, porque às vezes até nem é. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Que esta nossa procissão tenha contribuído para darmos mais e melhor glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Que por Maria saibamos dar glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Há pouco aqui o João Pedro me perguntava qual era o cântico que eu achava melhor. E dizia ele que se calhar não é o melhor, mas se calhar é aquele que a gente sabe melhor. E acabei por, de facto, por lhe pedir que, nesta conclusão, que cantássemos este cântico que a gente conhece. A 13 de maio, na cova da Iria, a Senhora que apareceu em Fátima, que apareceu em Lourdes, que apareceu no Pilar, que apareceu em Guadalupe, que apareceu de facto em Częstochowa, que apareceu, é a mesma, que é a Senhora do Amparo, das Dores e dos Milagres, da Piedade e da Conceição, e que é também a Senhora da Assunção. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Olhem, bom apetite, boas férias se for caso disso, bom trabalho se for caso disso, idem em paz, quer não seja caso disso, idem em paz. Que o Senhor e a Senhora vos acompanhem. Graças a Deus. Entre todos escolhido, para todo Senhor. Ó glória da nossa terra, tens louvado mil vezes, ai, enquanto houver sair.